híbrido. Pique do Goiás. Você tá doido. Vai desmontar aqui. Ai, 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 ai. Ai, você tá doido. Nossa senhora, mano. Eu vou ter que comprar uma XT, mano. Não tem como não, mano. Uma XRE. Você tá doido, mano. A gente paga IPVA, deve ser à toa mesmo, né, mano? Você tá doido, mano. Não, você tá doido, moço. Ainda haja moto. Tem moto que aguenta uma buracaiada dessa, não. Você tá doido, mano. Nosso dinheiro é jogado fora, deve ser. Só pode. Não. Eu ando nessa estrada de Aparecida, de Goiânia, todo dia. Eu vou falar pra você, não tá bonito não, velho. Duster, velho, o cara deve estar economizando gasolina, mano, porque não é possível, mano. Ia passar rasgando nesse maleiro, ia passar rasgando, mano, mas fazer o que, né, velho? Tem que respeitar. Tá no ponto. Então tem que dar uma lavadinha no motor. Tá doendo, mano. Será que é de tanto passar mais? Deve ser, né, mano? Olha o jogo que tem que ser. Tá doido, moço. Não é jogo, não. É férias. Aí o pé dói mesmo. Você tá doido, moço. O peito do pé, a parte de cima tá doendo. Você tá doido? Olha aí. Você tá doido, mano.
maluco, meu. Eu vi a placa de proibir fazer retorno, já. Será que pode virar aqui? Mas ali pode. Será que eu viro aqui? Não viro. Quantas horas? Meio dia 21. Meio dia 21. Deixa eu sair daqui, não vou ficar parando em todos os pares, não.